E aí galera, beleza? Aqui é sou o Soulfake e hoje a gente tá aqui para trazer o vídeo que foi mais pedido, que a volta do Lotus. Tô de sacanagem, nem foi, mas eu queria que tivesse sido mais pedido, mas não foi. Não foi, mas a gente traz assim mesmo porque aqui é compromisso. Eu falei que ia trazer, tô trazendo. Bom, hoje eu vou estar tá liberando todas as minhas texturas. Ah, tá no título, velho. Pelo amor de Deus. Tá tudo aí na descrição. Não deixei uma por uma Deixei a pasta inteira E vocês que se virem aí pra escolher as que vocês gostam As que vocês não gostam, tá? Bom, então hoje para comemorar E para mostrar algumas texturas Vou jogar um The bridge A cada partida eu mudo Que tá fazendo barulho aqui, hein? Bom, então, cada partida eu troco de textura Espero que vocês gostem Dá o like, é isso Bom, vamos que vamos aí, galera. Eu não sei qual é essa textura que eu tô usando. Eu já comecei com uma textura que eu não sei o nome. Mas, igual a todas as outras que eu vou mostrar, tá tudo aí na descrição, beleza? Qual será que é a melhor estratégia do The Bridge? Será que é essa? Ai! Calma. Beleza. Que? O cara não caiu? bling bling Valeu. Valeu! Ai. Não! Ah, velho! Tá, eu não tô conseguindo falar porque, mano. Concentração, mano. Ou você já viu algum pro player falando? Pro player não fala, pro player joga. Então é isso que eu vou fazer. Desgraçado. Esse cara tá, tá ferrado comigo, irmão. Tá ferrado comigo, irmão. Você tá ferrado comigo. Ué? Será que a mãe. Não! A mãe dele chamou ele pra ele pegar as compras? Que isso, o cara voltou. Eu não esperava que ele ia voltar do nada. Você é um homem de verdade. Thanks. Ah, claro que eu sou um homem de verdade. Ah, velho, esse cara tá cheatado. Não marquei nenhum ponto até agora, o cara tá cheatado, ué. Ué, seu pro player? Eu sempre marco ponto. Valeu. Valeu, mano. Valeu, mano. Vou aqui pelo cantinho mesmo. <laughs> 1x0. 1x0, mano. E já tome ele. E já tome ele de arco. E já tome ele pro lado. E aí já tome ele meu ponto. Tome ele. ó oh, o tome ele. Toma ele. Toma ele, mano. Toma ele meu ponto. Tô jogando muito aí. Ai, meu Deus do céu. Tô jogando muito. Fala aí, galera. Mano, eu tô. Ai! cara me deu um tome ele. Toma ele. Toma ele. Vai na maçãzinha. Vai na maçãzinha. Ele falou pra, por favor, esperar. Eu vou esperar. Eu vou esperar te jogando daqui, moleque. Você some. Você some daqui. Ele tá. Ah, o cara quer que eu dê a win pra ele, para ele. Porque ele tá atrás de win streak pro vídeo dele. I don't wanna lose, please. Desculpa, mas não vai dar não, mano. Talvez se você treinar ao invés de pedir pros outros... Ah lá, ó. Ruizão, mané. Ruizão, mané. Parece um... Parece um robozão jogando Parece um primata Que não tem polegar Vocês sabiam que a única diferença da gente pro macaco É que a gente tem polegar e os macacos não? Ou será que é o cachorro que não tem? É um dos dois Ou o macaco ou o cachorro Ou os dois ah! Salvei Valeu uhuh! Perdeu! Didi, didi! Didi, lixo! Eu sou desumilde mesmo. Eu não tô nem ligando. Tá, vamos pra próxima textura. Ó, essa daqui foi FHZR. Vou pegar essa daqui do gatinho, mano. A do gatinho é braba. A do gatinho. Eu gosto de gatinho desde a época do Rodrigo Faro, tá ligado? Dança, gatinho, dança. Mano, que skin é essa, cara? Que skin é essa, cara? Deixa eu ver tua skin, irmão. Fica parado, cara. Caraca, mano. Hã? Ele sumiu! Tá, vamos pra próxima aí que hoje eu tô muito gracinha. Não tô gostando disso. Esse canal aqui é um canal de PVP sério. Aqui a gente não fala e não ri. Aqui a gente se concentra e sussurra igual o vídeo de HG. Bom, pessoal, vamos lá então. Eu vou aqui pro próximo oponente aqui no The Bridge, né? Já tô aqui com a próxima textura, pessoal. Então já vamos aqui fazendo uma pontezinha bem rápida aqui, na né, galerinha? E já vai deixando o like aí, galera. Oxi, oxi. Oi. O que, que é isso? O que, que é isso? O cara construiu uma. uma... Uma barragem ali, velho? Ah, não, mentira. Tá de caô, velho. Você tá de caô comigo, cara. Você tá de caô que você fez isso. Você tá de caô que o cara construiu uma barragem, velho. É sério? Não! Não! Ah, velho! Sério que esse cara vai ficar tampando o bagulho, velho? É sério isso, Marquito? Sai daqui, cara. Que? Eu não consegui tampar. Nossa, mano, esse cara vai pagar por todas as vezes que ele já construiu na vida, mano. É sério, eu juro que eu vou fazer ele pagar. Ah! Mano, esse cara é muito chato, velho. Essa partida vai demorar porque esse cara é chato, mano. Ah, eu odeio jogar contra gente chata. <laughs> o cara caiu sozinho. Valeu. Esse cara é muito chato. Vai morrer só por ser chato. Sai, sai. Valeu. Easy. Não. Tá, essa partida vai ser muito chata. Eu vou ficar em silêncio aqui pra ganhar logo desse cara. Porque o cara literalmente tá construindo na frente da passagem dele. Ok, finalmente, mano. Cara chato, tio. Nossa, chega que eu fiquei com raiva. Nem troquei de textura. Deixa eu colocar outra. Ah, não, deixa eu colocar outra. A do Bulbasauro. Vai, Bulbasauro, eu confio em você. Travou meu jogo? Não! Eu tive que trocar de partida porque meu jogo crachou. E agora eu tô com a textura do Bubasauro. Vamos lá. Textura do Bubasauro: essa daqui é dos campeões. Essa daqui é só dos pro players. Não tem erro. Não tem erro, gurizada. Eu só espero que esse cara não seja um maluco muito chato. Só para assim, né? Só pra ser diferente. Nossa, meu jogo ainda deu uma lagada. Mas eu marquei. Vamos que vamos. Stink. Ah não, o cara me chamou de fedido. É seu pai, moleque. Stink, é seu pai, moleque. E o cara tá caindo no void sozinho, mano. Ih, esse cara tá meio Ih, esse cara tá meio Rick and Morty. Ih, valeu. Valeu. Tá 2 a 0. 2 a 0. Xinga. Xinga mais. Xinga mais que eu tô gostando desse choro. Que é, como a gente fala aqui, tá ligado? Choro. Ele é grátis. Ele não custa nada. Ele você pode chegar, chorar e sair. Por quê? Porque o choro é grátis. E agora eu tô na ilha dele. <laughs> Ei. Não! Ah, eu fui querer brincar, mano. Qual foi? Por que eu fiz isso? Não sei também por que eu fiz isso, mas já, já fiz. Vai, o caveirão! Vai, o caveirinha! Valeu! Ih! <laughs> Nossa, mano, não! Que isso? Agora, como que ele me acerta tanto? Ah, agora você vai tomar, caverola. Vai, caverola. Vai pro void, caverola. Valeu. <risos> <risos> marcado, moleque. Marcado. Falta dois pontos e esse vídeo vai acabar, tá ligado? Provavelmente esses daqui serão os últimos dois pontos e o vídeo já vai acabar. Se ainda não deixou o like, mano? Você ainda não deixou o like? Aqui. Que beleza! Joga muito! Não, completamente normal. <laughs> o cara não foi um milímetro para trás. Eu gostei. Eu acho que ele tá legítimo. Aí tu me ajudou, mané. Aí tu fez o que eu queria, mané. Aí tu tá me fortalecendo, amigo. Vamos pra última. Essa daqui é dos gloriosos. Essa daqui é só dos brabo dos brabo que não tem nome. Essa daqui é. Tá bugando meu jogo. Vocês estão vendo aí, né, mano? Isso daí é coisa. Isso daí é coisa. Isso daí é coisa desse cara. Esse cara é uma caveira, mano. Tem que tomar cuidado com esse maluco, tio. Alguém, sa... Alguém descobre aí as redes sociais dele. Agora é hora. Agora é hora. Agora é hora do cachorro morder. Não! Nem tem o cachorro foi só uma brincadeira só vem aqui mano olha essa caveira tio é sério que ele vai meter a do mentira o cara nem tinha caído qual foi high pixel só porque o cara é gringo eu sou brasileiro vai ficar de discriminação mesmo não então já é então eu vou ganhar esse daqui só para mostrar quem que manda se é o Brasil ou se não é eu sou representante do Brasil valeu amigo Valeu amigo. Valeu amigo. Tomou combo do Brasil, moleque. Aqui é Brasil. Sai fora, maluco. Aqui é Brasil. Aqui é Brasil. Obrigado Brasil. É nós, mano. Enfim, esse foi o vídeo. Se você gostou, deixa o gostei. Se você não gostou, pega na minha mão e fala: "Bom dia, sou Fake". É nós. Tamo junto até a próxima. Tchau.